Olá, eu sou Maria Carolina, eu sou professora do Departamento de Engenharia de Materiais da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, UFRN. Inicialmente, eu gostaria de agradecer o convite do professor Sérgio Barra para participar desse projeto. Vamos falar de ciência. É um projeto que é uma ação voluntária da rede PDIMAT, que é uma rede de cooperação em pesquisa, desenvolvimento e inovação em materiais e equipamentos para o setor industrial brasileiro. Eu vou falar um pouco sobre a importância do planejamento de experimentos para a otimização de processos e produtos, principalmente na indústria, e aproveitar para abordar sobre alguns problemas que são relacionados com a utilização dessa ferramenta. Quando o operador não tem um conhecimento prévio aprofundado para utilizá-la. Infelizmente, existem muitos artigos na literatura, artigos em periódicos muito bons, com erros, utilizando essa ferramenta. Então, essa ferramenta, ela aparentemente é muito fácil de ser utilizada quando a gente utiliza os softwares nos quais a gente pode aplicá-la. Mas esses softwares muitas vezes eles funcionam como verdadeiras caixas pretas e isso prejudica muito, porque o software ele possui determinados comandos que não devem ser utilizados para determinados tipos de planejamentos, só que o software permite essa utilização. E então erros são cometidos e trabalhos são publicados com esses erros. Para iniciar falando sobre a ferramenta, eu vou falar um pouquinho sobre a minha trajetória. Eu sou graduada em Engenharia de Materiais pela Universidade Federal de Campina Grande e fiz minha pós-graduação na Universidade Estadual de Campinas, na Faculdade de Engenharia Química, tanto o mestrado como o doutorado. Eu conheci a ferramenta no meu mestrado. Eu estagiei em uma empresa do Polo Petroquímico de Camaçari. E surgiu a partir da empresa o interesse em utilizar a ferramenta de planejamento de experimentos em um projeto lá para a otimização do processo de produção do produto deles. Então, eles se interessaram. Após terminar o estágio, eu entrei nesse projeto e comecei a desenvolver o meu mestrado nesse projeto em parceria com a empresa. Conheci a ferramenta. Desde então, não deixei mais de aplicar a ferramenta em diversos estudos, em diversas pesquisas que eu realizo junto com meus alunos. Para mim, a utilização da ferramenta é de grande importância. Realmente é uma ferramenta bastante efetiva para a otimização de produtos e processos. E eu sempre tento indicar a utilização dela, claro, de forma responsável. Para ficar mais fácil, eu vou começar dando algum exemplo simples e didático de utilização dessa ferramenta. E, em seguida, eu vou falar um pouco sobre alguns erros inerentes do uso dela quando a gente não tem o conhecimento mais aprofundado. Por que essa ferramenta começou a ser tão aplicada na indústria, principalmente, em função da competitividade e do alto custo para a produção de determinados produtos e desenvolvimento de determinados processos. Então, tornou-se praticamente sem sentido, né, tornar-se competitivo, ser competitivo, sem agregar uma metodologia científica de trabalho a determinados produtos e processos. Uma vantagem muito grande dessa ferramenta é que ela pode ser utilizada em diversas áreas. Então, em vários setores da engenharia, indústria da construção civil, engenharia de materiais, engenharia química, engenharia de alimentos, até áreas da área de saúde, indústria farmacêutica, nutrição, nanotecnologia, química. Então, essa ferramenta ela é bastante utilizada e já está bastante disseminada em diversas áreas de conhecimento. Então, para iniciar, a gente vai começar aqui com o exemplo do químico que eu citei para vocês,
tá? É um exemplo simples. Na verdade, esse químico, ele tem como objetivo maximizar a pureza de um determinado produto dele, variando-se temperatura e pressão. E por que ele tem como interesse variar a temperatura e a pressão? Porque ele sabe que esses dois fatores exercem efeito significativo na pureza dele. Ou seja, ele sabe que se ele variar a temperatura ou pressão, ou os dois, ele consegue ter uma alteração na pureza do seu produto final, que é o que ele quer, otimizar a pureza. Então, otimizar a pureza para ele é aumentar o grau de pureza do produto dele. Muitas vezes, a otimização não necessariamente é o aumento de uma determinada propriedade, pode também ser a redução de uma determinada propriedade. Muitas vezes, busca-se reduzir alguma coisa. Bom, voltando para o exemplo do químico, o que é que ele fez? Para aumentar a pureza, ele decidiu fixar a temperatura e fazer alguns experimentos variando a pressão. Então, ele fixou a temperatura em 65 graus. Ah, por que ele fixou em 65 graus? Tem algum conhecimento de que em 65 graus a temperatura, a pureza dele vai ser uma pureza boa, tá? Ele sabe que não pode usar uma temperatura muito elevada, não pode usar uma temperatura muito baixa. Então, ele fixou a temperatura em 65 graus e ele fez alguns experimentos variando a pressão, que são esses pontos aqui. Após a realização desses experimentos, ele traçou uma curva da pureza em função da pressão, ligando esses pontos, e obteve que a maior pureza foi conseguida em uma pressão entre 14 e 15 atm, certo? Em seguida, o que é que ele fez? Ele manteve a pressão neste ponto, onde ele obteve, por meio dessa curva, a maior pureza, que foi então 14,3 atm, e fez alguns experimentos variando agora a temperatura, o outro fator. Então, o que é que o químico fez? Ele variou um fator de cada vez. É um experimento univariável, certo? Então, inicialmente, ele fez experimentos univariáveis em diferentes valores de pressão. Em seguida, fixou a pressão, onde ele obteve a maior pureza, e fez experimentos univariáveis, agora variando a temperatura. E fez a mesma coisa, ligou os pontos experimentais e obteve a maior pureza em uma temperatura entre 65 e 70 graus. E aí eu pergunto, será que esse químico conseguiu, de fato, ter o ponto ou a região de pureza otimizada, de pureza máxima? Não. Por quê? Porque ele variou um fator de cada vez, mas ele não analisou o efeito conjunto do aumento ou da redução desses dois fatores na pureza. Ele não avaliou o efeito de interação desses dois fatores. E ele só consegue avaliar o efeito de interação desses dois fatores se ele variar os dois fatores conjuntamente, ao mesmo tempo. Ou seja, não fazer apenas a variação de uma variável fixando a outra. Então, o planejamento de experimentos permite isso, permite que o operador varie ao mesmo tempo diversos fatores para avaliar o efeito desses fatores, inclusive os efeitos de interação, não apenas os efeitos principais, sobre a resposta ou as respostas que ele está avaliando. Aqui a gente pode observar que foram feitos cinco experimentos mais cinco experimentos. E aí o químico resolveu fazer um planejamento experimental para variar conjuntamente, ao mesmo tempo, os dois fatores. Então, ele fez um planejamento fatorial para comparar com a análise univariável que ele tinha feito anteriormente. Então,
Na análise univariável, ele obteve essas duas retas aqui, tá? De experimentos, ou seja, fixou a pressão e variou a temperatura nessa faixa, fixou a temperatura aqui e variou em 65, e variou a pressão nessa faixa. E aí ele obteve que o máximo de pureza dele foi em 14,3 atm, uma temperatura entre 65 e 70 graus. E aí, o que é que o químico mostra com os experimentos fatoriais? Que a região ótima está aqui. Ele obteve 95% de pureza dentro dessa faixa de temperatura e dentro dessa faixa de pressão. Ou seja, um resultado diferente do que ele obteve quando ele fez a variação de uma variável por vez, e bem melhor quando ele utilizou um planejamento fatorial. Isso aqui é o que a gente chama de superfície de resposta. Por meio dessa superfície de resposta, a gente consegue avaliar a região otimizada do seu produto ou do seu processo. E é importante destacar aqui, para esse caso aqui, onde a gente tem dois fatores, duas variáveis, ele tinha feito 10 experimentos, variando um fator de cada vez, e utilizando o planejamento fatorial, ele teve 7 experimentos, ou seja, com uma quantidade menor de experimentos. E essa diferença, ela se torna cada vez maior quando você aumenta o seu número de fatores. Então, quanto maior o número de fatores envolvidos, mais vantajoso vai ser utilizar o planejamento fatorial, porque você vai ter um número muito reduzido de experimentos e vai ter a possibilidade de obter uma região otimizada com uma maior precisão, melhor, certo? Bom, aqui seria uma representação do problema, mas agora dando um outro exemplo. Agora é um exemplo onde o químico, ele quer aumentar o rendimento da sua reação, variando três fatores: temperatura, catalisador, que pode ser o tipo de catalisador, a concentração, e concentração de um determinado reagente. E aqui eu tenho dentro dessa caixa preta um modelo, que é uma equação matemática, que relaciona a resposta rendimento com os fatores que estão sendo manipulados. Nesse caso, temperatura, tipo de catalisador e concentração de um determinado reagente. Então, esse modelo matemático vai relacionar a resposta rendimento com os fatores manipulados, que é isso que se busca com a utilização da ferramenta. Tá? Só que a utilização da ferramenta, ela pode ser útil para se construir esse modelo, como também pode ser útil para você analisar o efeito de diversos fatores, de diversas variáveis manipuladas, que a gente chama de variáveis de entrada, sobre a resposta ou as respostas que são as variáveis de saída. Então, com a mesma matriz de planejamento, com o mesmo conjunto de experimentos, é possível se avaliar mais de uma resposta. Nesse exemplo aqui, a gente tem o rendimento, mas dentro desse mesmo exemplo, a gente pode acrescentar a pureza, que é uma outra resposta. Isso utilizando a mesma matriz de planejamento. Não é necessário uma matriz de planejamento para cada resposta. Só é necessário atentar que uma variável, um fator, ela pode ser significativo para uma resposta e não ser para outra. E quando você tem dúvida disso, você deve manter aquele fator no seu planejamento. Não correr o risco de deixar esse fator de fora, porque você vai avaliar várias respostas ao mesmo tempo. Então, a representação do problema de um planejamento experimental seria basicamente isso, que é você, então, representar o seu produto, ou seu processo, ou uma propriedade do seu produto, por meio de um modelo matemático que relacione essa propriedade com as variáveis de entrada, os fatores que são manipuláveis, certo? Então, recapitulando um pouco,
a utilização do planejamento de experimentos é útil para se desenvolver novos produtos e processos, para melhorar a qualidade de produtos e processos já existentes, para se conhecer o efeito das variáveis envolvidas no processo sobre uma ou mais respostas, para se desenvolver, no caso, metodologias analíticas que otimizem o processo e, consequentemente, resultem na redução de custos e, principalmente, reduzir o número de experimentos, obtendo-se uma maior qualidade das informações. Então, assim, traz diversas vantagens para o operador, para as indústrias, e a utilização dessa ferramenta é, então, de grande importância. Porém, a utilização dos softwares sem o conhecimento prévio é muito perigosa, tá? Eu vou falar um pouquinho disso mais adiante. Bom, aqui a gente tem o que cada tipo de planejamento, em que situação cada tipo de planejamento pode ser utilizado e qual o objetivo, no caso, da utilização de cada um desses tipos de planejamento. Então, já que eu entrei em tipos de planejamento, eu gostaria de falar para vocês que a gente pode ter mais de um tipo de planejamento quando a gente vai fazer a otimização de um determinado produto ou de um determinado processo. Isso vai depender do número de variáveis que você está analisando, do conhecimento que você tem já prévio daquele produto ou daquele processo. Esse conhecimento pode ser adquirido com revisão de literatura ou com experimentos anteriores que você já tenha feito. Então, existem alguns tipos de planejamento que eles são utilizados para seleção de variáveis e apenas para se avaliar o efeito, se é estatisticamente significativo ou não, sobre a resposta ou as respostas que você está estudando. Então, esses planejamentos são planejamentos de seleção de variáveis, que são os planejamentos de screening. A gente pode citar, então, o fatorial fracionado e o planejamento plex-burn. Então, o objetivo é a utilização desses planejamentos, identificar as variáveis mais importantes. Porque, com base na avaliação do efeito dessas variáveis, se identifica quais delas são mais importantes para uma determinada ou determinadas respostas, são as que têm o maior efeito significativo, estatisticamente significativo naquelas respostas, e essas variáveis podem ser utilizadas, então, em um outro planejamento, que é quando a gente fala de delineamento sequencial, e sendo utilizado em um outro planejamento, pode-se tirar, então, um modelo preditivo daquele produto ou daquele processo, certo? Esses dois planejamentos de seleção de variáveis, que é o fracionado ou o plex-burn, a gente utiliza mais quando a gente tem muitos fatores envolvidos ou quando a gente tem pouco conhecimento do processo. A gente não tem certeza de que variáveis podem influenciar nas respostas que a gente está avaliando. Então, faz-se a utilização desses planejamentos fracionados, ou plex-burn. Tendo-se conhecimento dessas variáveis, após esse primeiro delineamento, faz-se então a construção dos modelos preditivos utilizando um planejamento fatorial completo. Então, esse ponto é importante, por quê? Porque os softwares permitem a obtenção de modelos preditivos com planejamentos não adequados para a obtenção de modelos preditivos. Por exemplo, existem artigos publicados na literatura onde os autores, eles retiram modelos preditivos, mas eles utilizaram um planejamento de seleção de variáveis, a partir dos quais não é possível se tirar modelos, obter modelos, tá? Então, após selecionar as variáveis significativas, faz-se um fatorial completo, que é um delineamento sequencial, uma estratégia sequencial de delineamento, para se construir os modelos preditivos e assim obter a relação entre a resposta ou as respostas avaliadas e os fatores que estão sendo estudados. E aí, esses
fatoriais completos, eles são utilizados quando a gente já tem poucos fatores ou quando a gente já está trabalhando dentro de uma região ótima, tá? Do produto ou do processo. Após a obtenção do modelo preditivo, faz-se a validação das condições otimizadas, confirmando experimentalmente os resultados obtidos pela análise de superfície de resposta que é obtida por meio desse modelo preditivo, ok? E aí tem-se as condições otimizadas definidas, certo? Bom, aqui eu tenho, então, um gráfico, um fluxograma que mostra que para a utilização do planejamento experimental é necessário principalmente três coisas. Bom senso, para que saiba, seja necessário uma utilização adequada do software, então esse bom senso é necessário para isso, e a escolha adequada das variáveis envolvidas, das respostas que serão analisadas, ok? Um conhecimento prévio em estatística, porque é necessário para que a gente saiba construir aquele planejamento de forma adequada, para a gente ter o conjunto de experimentos que serão realizados de maneira adequada. E um conhecimento também do processo para se avaliar que variáveis, que fatores serão incluídos e que respostas a gente deseja otimizar, ok? Então, esse fluxograma também foi construído para um exemplo específico, onde as variáveis independentes ou fatores a serem estudados foram temperatura, pH, agitação, aeração e formulação. Então, temos aqui cinco fatores, tá? E a definição das respostas desejadas, rendimento, produtividade, custo, pureza, textura e atributos sensoriais. Então, aparentemente é um experimento da engenharia de alimentos, da indústria de alimentos, e a gente tem então aí seis respostas a serem analisadas com o mesmo conjunto, com a mesma matriz de experimentos. Então, com o mesmo número de experimentos, a mesma matriz de planejamento, a gente consegue avaliar então todas essas respostas, ok? Bom, pode-se utilizar, então, o fracionado, o Plekett-Burman e o fatorial completo. Tem-se aí cinco fatores. Quando a gente utiliza aí o fracionado ou o Plekett-Burman, são planejamentos para seleção de variáveis. Após essa seleção, essas variáveis podem ser, então, encaminhadas para um planejamento completo, onde a gente vai tirar o modelo matemático. Então, pode-se fazer o fracionado ou o Plekett-Burman, verifica-se o efeito das variáveis, filtra quais são as variáveis estatisticamente significativas e aí aplica essas variáveis em um fatorial completo para se obter, então, um modelo matemático que represente aquele produto ou aquele processo. Nesse caso aí, um modelo matemático para cada resposta dessa. Rendimento, produtividade, custo, pureza, textura e atributos sensoriais. Tendo esse modelo em mãos, vai ser feita a análise de variância desse modelo. Esse modelo é, de fato, satisfatório? É significativo? Isso é feito com uma análise estatística, análise de variância, que é feita com a ajuda também dos softwares que são utilizados. E pode-se, então, baseado na validade do modelo, analisar as superfícies de respostas, que são as superfícies que mostram as regiões ótimas para cada resposta que está sendo avaliada. Com essas faixas ótimas de operação, o próximo passo seria a validação experimental dos resultados para cada resposta. Eu vou deixar para vocês aqui meu contato, tá? Para o caso de dúvidas, se alguém quiser aprender um pouco mais sobre a ferramenta, tiverem perguntas sobre a ferramenta, eu estou à disposição para responder. Gostaria que no mundo acadêmico essa ferramenta fosse bastante utilizada, ainda mais do que já é.
porque ela realmente tem muita importância para análise de diversos produtos, de diversos processos, e ela traz resultados, de fato, bem satisfatórios. Então, o meu lado, vocês podem pesquisar com o meu nome completo, Maria Carolina Burgos Costa, e o meu e-mail, que eu vou deixar à disposição para tirar dúvidas, é esse que está aí, mcarolcosta@yahoo.com.br. Tá? Eu gostaria, mais uma vez, de agradecer ao professor Sérgio Barra pelo convite. Realmente, eu acho que esse projeto é um projeto de grande importância, pode ajudar bastante nos conhecimentos relacionados com a ciência. Eu gostaria de agradecer mais uma vez, então, aí, pelo convite, por eu estar tendo a oportunidade de participar. E estou à disposição de vocês, agradeço a participação de todos e quem vai assistir, já assistiu esse vídeo, está assistindo, e muito obrigada.